Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Hoje vamos falar sobre o encontro com a Terra. E a gente vai estar compartilhando a tela aqui com vocês, lembrando que esse encontro com a Terra também faz parte da série de vídeos que a gente está fazendo justamente sobre a temática da ODS, falando sobre a Agenda 2030. Então a gente vai compartilhar a tela aqui com vocês. Em nosso próximo vídeo a gente vai estar falando sobre a próxima ODS, no caso, só continuando a temática que a gente estava, que eu achei interessante, sobre o contexto da água, de terras. E falando sobre o encontro com a terra, né, essa matéria ela foi publicada na revista Poesias e Cartas. O nome da matéria é Suicídio Ambiental. Seria esse o fim da existência humana na Terra? Então fica esse questionamento. Essa foto aqui foi de uma pessoa de Juiz de Fora, enviou. Estamos em colapso com a crise climática. O Brasil enfrenta atualmente inúmeros pontos de queimadas. Esses incêndios são provocados pela escassez de chuvas ou são causados criminalmente. Segundo o artigo 41 da Lei 9.605/98, provocar incêndio em mata ou floresta, a pena de reclusão de 2 a 4 anos e multa. O parágrafo único diz: se o crime é culposo, a pena de detenção de 6 meses a 1 ano e multa. O artigo 54 da mesma lei fala o seguinte: causar poluição de qualquer natureza em níveis tais que resultem ou possam resultar em danos à saúde humana, ou que provoquem a mortandade de animais ou a destruição significativa da flora, a pena de reclusão de 1 a 4 anos e multa. O artigo 250 fala o seguinte do Código Penal: causar incêndio expondo a perigo a vida, a integridade física ou patrimônio de outrem em lavoura, pastagem, mata ou floresta, a pena de reclusão de 4 a 8 anos e multa. Somos dependentes de um ecossistema rico em fauna, animais e flora, plantas. Sem estes, estaríamos extintos. O corpo humano necessita de mais de 70% de água para exercer suas atividades diárias. Essa engrenagem nos mantém vivos, como acontecem as chuvas em nosso planeta. Há uma troca entre o solo e a atmosfera, onde ocorre a formação das nuvens de chuva. Um solo sem vegetação não satisfaz esse processo. E em decorrência disso, enfrentamos períodos de seca e de baixa umidade, causando diversos problemas de saúde respiratórios. O aquecimento global muda as temperaturas de forma brusca, por exemplo, muita chuva ou a escassez desta, as chamadas ondas de calor aparecem com frequência, os intitulados raios de fumaça, ou também a chuva de cor preta, né, como teve no Rio Grande do Sul recentemente, sem a presença de chuva, né, os intitulados raios de fumaça. Em decorrência de queimadas, temperaturas muito baixas, derretimento das geleiras, aumento do nível do mar, etc., são causados pelo desequilíbrio ambiental. Então, a gente costuma fazer o encontro com a Terra às 18 horas, sempre nas quintas-feiras. A gente não costumava divulgar esse evento até acontecer essa questão das queimadas, e agora a gente vem para fortalecer essa questão de limpar essa energia negativa do planeta, né? A gente precisa emanar boas energias para o planeta. Por isso até que eu convido vocês a assistirem um documentário que chama A Joia Azul. Entendam sobre o nosso planeta e como que a gente depende dele para a nossa própria sobrevivência. Coletamos alternativas para o enfrentamento das queimadas com moradores das regiões de Minas Gerais, São Paulo, Brasília e Rio Grande do Sul. São elas. Então, essas daqui foram as opiniões, né, sugestões de várias pessoas aqui do Brasil e também uma pessoa que se identificou da região de Angola, lá na África. Deveria haver punição, menos queimadas e mais fiscalização. Criar um aplicativo de denúncia de queimadas, onde seja possível marcar a localização, data e horário, mapear. Educação, educação, educação. Só através de educação pode ser evitado. E a escola é uma ótima referência. Os alunos aprendem e ainda ensinam aos pais.
multas para as pessoas que queimam lotes vagos e reservas florestais, obrigação de criação e manutenção de áreas verdes. É possível, né? Em alguns países o pessoal já faz isso, né? Essa questão da manutenção de áreas verdes, eles fazem a substituição, por exemplo, uma área que é somente concreta, a gente sabe que isso colabora para o aquecimento global, né? Então faz a substituição. No dia 5 de setembro é dedicado, o dia 5 de setembro é dedicado à Amazônia, destacando a importância da preservação desta vasta e rica região, que é crucial para o equilíbrio climático global e para a biodiversidade. A importância se entregue pelo ser humano para a natureza, grande importância ao mundo. Precisa ter uma educação séria com toda a população e punição exemplar aos infratores. E a sugestão número 9, cadeia para os responsáveis. 10, preocupe-me com a questão, muito com a questão. Eu acho que deveríamos incentivar a realização de livros com folhas ecológicas. Colocar valas bambu em torno de propriedades em áreas de preservação. Evitar deixar carros estacionados próximos à vegetação. Evitar fumar próximo à vegetação. Não fazer churrasco próximo a vegetações. Evitar a monocultura e a degradação ambiental. Monocultura caracterizada, né, pelo plantio de uma, por exemplo, plantio de soja. Então, são vários, né, espaços imensos assim, para você plantar uma única coisa e depois você não consegue reaproveitar aquele solo. Né? Tecnicamente é isso. E a degradação ambiental. Degradação ambiental que é causada também por exploração em busca de, como é que eu posso dizer, em busca de minérios e etc. Eu vejo que existe muito descaso e falta de educação e bom senso para a população, que contribui muito para as queimadas, e um descaso para grandes empresas e produtores que desmatam e queimam por interesse próprio. Infelizmente, a lei não é aplicada e deveria. Eu acredito que somente sentindo no bolso que as pessoas mudarão. Então, esses foram os relatos, né, sugestões de várias pessoas aqui no território brasileiro e também no exterior. O Encontro com a Terra, ela acontece toda quinta-feira, às 18 horas, onde nos reunimos em prol de enviar boas vibrações para a Mãe Terra. Para quem não sabe, a quinta-feira é o dia do raio verde, né, de cura. Estamos aumentando a divulgação desse encontro, tendo em vista os diversos impactos que algumas regiões vêm sofrendo em decorrência das inúmeras queimadas e atos de degradação ambiental, como a quase extinção do bioma Pantanal devido à devastação ambiental gerada pelo plantio de monocultura nessas regiões e uso extremo do solo em busca de riquezas, retirando de modo inconsequente desta natureza. Então, esse aqui é o folheto do Encontro com a Terra. E se você clica aqui, você é direcionado justamente para o Encontro com a Terra. E aqui tem mais informações. Esse aqui é o documentário A Joia Azul, né? Deixa eu fazer uma breve... So much has changed in my life since I began to make this film about people and their relationship with the Earth. So very much. With deep gratitude, I know today that I am a... Então, é sobre isso, né? A gente precisa criar consciência. Consciência ambiental. A gente é dependente da natureza. E os animais estão sofrendo muito com tudo isso também, né? E sem os animais, sem os pássaros, sem as árvores, quem somos nós, né? Quem somos nós? Então, nesse momento, a gente deve refletir. Se a gente quer acabar igual aquele filme que chama Wall-E, né? Que é o filme do robozinho lá, tudo destruído. Preocupante. Legenda, né? Céu cinza. Isso aqui é uma imagem da cidade de Ouro Preto, em meio a fumaças. É importante que a gente tenha consciência de que isso aqui faz um mal à nossa respiração, né? E se precaver. 2020 a gente usou máscara, né? Parece que 2024 também vai ser necessário. E influência totalmente humana, né? É preciso ter consciência. Isso aqui é uma imagem, caminhão dos bombeiros, né? Os salvadores, né?
pessoal que tem, tem realizado locomoção para ajudar no combate desses incêndios. Meus parabéns, né? Salvando também animais. Essa aqui é a imagem de São Paulo. Né? São Paulo sofre muito, né? São Paulo é uma cidade cheia de prédios. Já era cinza e agora, né, com essas queimadas, tende a ficar pior. E Ouro Preto novamente, né? Sol laranja, quase vermelho, né? Até a noite também, quando tem lua, a lua tá ficando baseada nessa coloração também. Isso é péssimo, isso é horrível, né? Por isso que a gente tem mais consciência. Esses aqui foram os comentários que a gente recebeu na matéria. É um absurdo o que está acontecendo no Brasil. Educar bastante não apenas para as crianças, mas pessoas de todas as idades, quanto à importância das árvores e, de modo geral, de tudo o que é natural e criado por Deus. Assim como cada um sente e entende, punir severamente quem ateia fogo em tudo o que seja natural, caso não haja permissão legal. Estimular projetos de replantio, reflorestamento em áreas degradadas. A gente realmente vai ter que recorrer a isso. Até meados dos anos 90, tínhamos um clima razoavelmente ameno, abundância de alimentos e água. Ateando fogo e derrubando árvores, como estamos fazendo agora, destruímos o nosso gigantesco potencial turístico, pois outros povos não desejarão conhecer um novo Brasil semidesértico. Isso é preocupante. Né? Além de deixarmos de ser um dos maiores celeiros do mundo em alimentos, que sustenta a nossa economia, devemos estimular as crianças e adolescentes com passeios pela natureza, mostrando-lhes o quão importante ela é também para o equilíbrio físico e mental das pessoas. Lembrando que, com isso das queimadas, o preço dos alimentos tende a crescer também. A gente pode sofrer diversas crises, né? Então, precisa ter consciência. Não devemos odiar tudo que é artificial, mas amar muito o que é natural. Na natureza não existe lixo, pois as mãos de Deus reciclam tudo que cai na terra desde a aurora dos tempos. Se não agirmos agora com planejamento e coragem, um dia poderemos ver apenas as belas paisagens que ainda temos hoje em nosso país, apenas em fotografias, flores, bichos de plástico, e bradaremos em vão. Malditos sejam os que deixaram chegar essas coisas a esse ponto. Então, nosso agradecimento aqui a esse comentário, né, do Roberto Bordoni. Esqueci de mencionar a importância da água. Sem vegetação, não há como a água se manter no solo e haverá escassez de água em todas as regiões brasileiras. Um lugar como Minas Gerais, né, que corresponde a essa questão dos vales e montanhas, que tem essa grande possibilidade em reter a água das chuvas, né, por sua proximidade com a atmosfera, com essa troca das árvores, é inaceitável que esteja ocorrendo essas queimadas, né? É inaceitável. Na Sahel, zona limítrofe entre o deserto do Saara e as selvas equatoriais africanas, os habitantes plantaram em peso o baobá, que tem raízes profundas e impede o avanço do já gigantesco deserto saariano rumo ao sul desse continente. Que a gente não vira uma espécie de Saara, né? Mas aí fica a sugestão aqui do Roberto. Então, é isso. É preciso que a gente tenha maior consciência ambiental. Chega de degradação. Quem quiser ir pelo caminho também do vegetarianismo, veganismo, eu digo também que é uma batalha, que a gente está junto com a consciência ambiental. Né? A gente tem consciência ambiental, a gente pensa nos animais, pensa no sofrimento. A gente é pela policultura, né, que é a diversidade de alimentos, é o cultivo, né, da agricultura familiar, é a valorização de tudo isso, né, um mundo sem agrotóxicos, sem doenças, é a nossa surrealidade, mas quem dirá se as pessoas despertarem a sua consciência, a gente consegue alcançar essa meta. Então é isso, no próximo encontro que a gente vai fazer, a gente vai trabalhar, né, justamente o próximo tópico da ODS. Eu achei importante, suprema importância, a gente, como uma certa urgência mesmo, falar sobre isso, justamente trabalhando a questão também das ODSs. E
A gente vai continuar com vocês, tá bom? Trabalhando os próximos objetivos. E a gente, justamente, o próximo será agora, que a gente falou no último, de energia limpa e acessível, e o próximo será trabalho decente e crescimento econômico, né? A gente vai precisar realmente se reinventar enquanto Brasil, enquanto mundo. Infelizmente, o aquecimento global, ele chegou e chegou com toda a potência, né? Infelizmente, e a gente precisa lidar com isso. Emergencial, né? Emergencial, é uma coisa emergencial. A gente está no ano 2024, a gente em 2030 façam 6 anos e essas metas deveriam estar, né, já sendo cumpridas. Então, é uma batalha. É uma batalha e a gente precisa unir forças e ter consciência, porque eu hoje mesmo estava refletindo assim, meu Deus, como que alguém se passa para queimar um local onde vive, onde respira, sabe? Eu estava refletindo sobre isso, pensando, meu Deus, por que essas pessoas fazem isso? Acho que é uma falta de consciência enorme, é uma falta de empatia enorme, sabe? Então é isso, a gente vai para o nosso próximo vídeo, aguardo aqui a inscrição de vocês, os comentários, curtidas, compartilhamentos, vamos fazer esse vídeo chegar a mais pessoas, por gentileza, né? E até o próximo vídeo.